Fala aí, gente, igual nós já tínhamos combinado e vamos começar agora os efeitos especiais. Estamos aqui com aí, o Velozes e Furioso, cara, aqui, ó. Vamos o soldado Ryan, os Velozes e Furiosos. Velozes e Furiosos na parada, os carros ligados aí, nós vamos fazer os efeitos especiais. Caraca aí, ó, oh, coisa de boa, hein. Ficou legal. Ó, canal explosão na área e vamos começar agora na parada. Agora vamos começar com a abelhinha. E vocês vão ver como é que vai ficar legal. Vamos acender a abelhinha. E essa daqui é lançamento no canal Explosão, hein? Abelhinhazinha, ó, bonitinha, acendendo de noite. Morri! Aí, busca a pé na parada. Agora nós vamos tentar o peãozinho. E vamos ver o que vai dar. Ou oh, será que não? Esse vai legal, hein? Galera, agora a gente vai tentar a ranzinha. A ranzinha não explode, não. Essa aqui, ó. Já sabemos que é uma bomba não muito forte, caraca, entendeu? Mas é legal também. Vamos agora pra essa daqui, a ranzinha. Vamos acender a ranzinha. Pula, ranzinha, pula. É legalzinho. Pula, Jack, pula, pula, rapaz, pula, rapaz. Galera, agora nós vamos botar uma cobrinha junto com um monte de abelhinha. E eu acho que uma abelhinha voou longe. Pega a outra lá. Pega lá. Bota aí junto. O canal Explosão quer testar tudo. Então, gente, a gente vai mostrar pra vocês como é que faz. A gente acende aqui e vamos ver o que acontece. Ah, isso aqui é a cobrinha. Sim, é legal. Legal. Agora eu sei porque que chama cobrinha, ela sai voada. Porra, agora eu sei porque que chama cobrinha, ela sai voada. É legal, é bacana. Vamos soltar mais uma cobrinha? Bota a cobrinha pra cá, pra cá. Vamos soltar mais uma cobrinha agora. Lá se vai mais uma cobrinha. Vai com a cobrinha doida. Morri. Meu Deus, não vai dar cobrinha. Caraca, galera. Cobrinha é muito. Vai, peão, roda aí que eu quero ver. Isso, hein? Aí, galera, eu gostei tanto do peão que eu vou soltar mais um pra vocês, hein? Ó, não esqueça de se inscrever no canal e deixe seu like. Ó, o buscapé aqui, ó. Valeu, galera. Se inscreve aí, galera. Se inscreve aí. Ó, Velozes e Furiosos. Peãozinho, mais um peãozão. Aqui, ó. Peãozinho da Piro Show. Muito bom, funciona perfeitamente. Valeu. Vamos botar mais um peão aqui, vocês vão ver o fogaréu dele. Não, peraí, não, tenta aí outro. Vou botar aqui. Vou botar aqui. Esse eu não vou nem correr. O buscapé tá correndo. Esse eu não vou nem correr. Ele só roda. Depois dela. Olha o fumaceiro, olha os efeitos especiais. Efeitos especiais, maluco aí. Muito doido na parada. Vamos lá botar. Esse já queimou, rapaz. Bem queimado. Esse aqui já até pegou fogo aí. Olha como é que ele fica, ó, depois de queimar. Tranquilão, né? E vamos acender mais um. Olha o fogaréu, esse ficou mais pra peão parado. Gente, o negócio tá tão legal que eu vou soltar mais um peão. Esse pô, peão faz um fumaceiro, olha só como é que tá o cenário, ó. O set de fumar não dá nem pra ver. Esse a cara não do rodou, galera. Mas vai rodar. Vamos botar esse aqui agora. Mais um peãozinho na parada. Cara, peão é muito legal.
fogo no peão. Sabe como é que é? Esse é top, aí. Show, hein? Olha o peãozinho na parada, aí. Tirou onda. Tirou onda, galera. Muito legal, hein? Caraca, tirou onda agora. Esse tirou onda, hein? Muito legal. Então, a balinha, de condão, né? Eita. Lançamento, hein, galera? E essa balinha de condão? Tô com medo. Caraca, pegou fogo na asa da... Essa é a varetinha de bolo. Vou testar aqui a abóbora do Halloween aqui, ó. Essa dele, a abóbora, né? Do Halloween aqui na parada. Aqui, ó. É a turma do Frank. Aí, buscar, pega aí. Pega aí. Pega aí, vamos. Vamos lá. Toma aí. Vou acender. Acende essa daí. Pô, isso aqui vai dar um explosão agora, galera. Pode, manda ver. Manda ver. Aí, ó. Assim que acende. Isso. Tá. Uma explosão. Explosão. Isso aqui foi tão forte que eu quase morri. Ah, vou botar mais uma. Vamos botar mais uma aqui, né? Vamos botar mais uma dessa daqui, ó. É, vamos botar mais uma. Vamos botar uma cobrinha, ó. Bota uma cobrinha. Bota a cobrinha na parada. Isso. Vamos acender a cobrinha. Vou acender. Acende a cobrinha. Cobrinha doida voou, pô, velho. A cobrinha me seguiu. A cobrinha seguiu, ele queria morder o tornozelo do busca-pé, mano. Mordeu meu pé. A nossa explosão, nós fizemos uma adaptação na abelhinha aqui. Eu acho que agora a abelhinha vai voar de verdade. E eu acho que ela vai pegar fogo de verdade. Né? A bunda dela aqui, como é que vai ficar? Deixa aí. Mete fogo aí no rabo da... Caraca! Olha o que essa abelhinha faz. Nada. Gente, a abelhinha é decepcionante. Decepcionou. Tô chorando. Mais uma ranzinha. O capé vai soltar uma ranzinha. Vou soltar uma ranzinha. Que depois a gente come as perninhas. Mais uma bomba forte também. Isso, bota uma bombinha junto com a ranzinha. Vamos botar junto, né, galera? Vamos botar junto. Bombinha e ranzinha. Ah, vou tentar acender os dois juntos. Vamos ver o que vai dar? Aí, vai lá. Ah, vai dar, vai dar. Busca a pé. Vai dar certo, ó. Acendendo a ranzinha. Ranzinha. E deu ruim. Deu ruim, galera. Deu ruim. Vai dar um estouro mesmo. Esse deu um estouro. Que isso, velho? Foi boa a ideia do busca-pé. Que deu certo. Mas aqui, ô fumaceiro. Busca-pé vai soltar agora aqui, mais um peão. Esse é o peão. Vamos soltar esse peão. Vamos peão. Meter fogo no peão. Mete fogo no peão. Corre de montão. Vou meter fogo no peão. O peão gira, meu. Sai, tá rodando ainda. Que isso, velho? Muito louco, velho. Muito doido, mano. Peãozão. Peãozão. Busca-pé. Esse é lançamento. Busca-pé que é uma explosão e o Marcelo Moura tá na parada. Vai perder. Se inscreve no canal, hein? Deixa o seu like. Nós estamos fazendo isso aqui, ó, com segurança num ambiente controlado, tá, galera? E nós não estamos dando mole, não. A gente tá aí na parada pra isso. Valeu. A gente, ó, faz tudo com segurança. E nós temos aqui também os nossos extintores, em caso de incêndio, apesar que o lugar é seguro. Valeu, galera? Temos aqui, ó, os nossos fogos e o nosso morteirão 4 polegadas. Temos aqui bastante bomba, entendeu? E vamos continuar com a nossa brincadeira aí. Foi. Aí, galera, vamos soltar agora a varetinha de 20 tiros. Que é a famosa varinha de Harry Potter.
Pode, 20 tiros. Que legal. Tadinho aí, ó. Sem falha aí, ó. Varetinho, ó, 100% aprovado aí, ó. Varetinho, ó, Harry Potter. 100% aprovado, canal Explosão, pode comprar, ó, é top. E agora, gente, ó, mais uma bomba aqui, ó, do canal Explosão. Deixa eu mostrar para vocês a caixa dela. É a Thunder. Thunder Crack. Ela vem com 6 unidades, valeu? Acende aqui, ó, nessa parte rosa aqui, né? Nessa parte aqui não. Vou tentar acender aqui para ver se é aqui mesmo. Aqui mesmo, tô brincando. Canal Explosão na área. Ó, lembrando, estreia do filme Esquadrão das Galáxias. Esquadrão das Galáxias vai ser lançado no mês que vem. O filme tá top, é um filme de guerra. Ó, muito top mesmo. Nós já deixamos teaser aí pra galera já se ligar. E também estamos lançando o Crash. Diante dessa galáxia gigante, só que o Crash na versão Canal Explosão. Vocês vão adorar, ó. Muito nitro, muito TNT. Só vocês já se amarraram. Valeu, galera. Ó, vamos acender essa bomba aqui. Eu não sei a potência, mas vamos acender. E foi. Tentar mais uma abelhinha. A abelhinha morreu. Ela não tá funcionando. Vamos tentar a abelhinha. Vou virar a abelhinha de cabeça pra baixo. Ver se ela funciona. Gente, a abelhinha não quer funcionar. Ah, vai funcionar. Nossa, foi o aviso da copinha. Gente, até agora nada. Nada das cobrinhas, nada das abelhinhas. Gente, essas abelhinhas estão mais mortas que tudo. Galera, agora nós vamos botar mais um peãozinho, porque esse peãozinho é muito legal. É só botar esse aqui do lado que ele vai acender sozinho. E aí, manter o foco. E lá vai o peão. O peão já sabe como é que é. Ó, que isso, tá muito louco. Muito show. Fala, galera, aí espero que vocês tenham gostado. E agora, quem ainda não se inscreveu no canal, se inscreve, porque ó, a gente tem uma novidade aí pra virada. E a gente, ó, pra 2020 agora, ó, na virada, ó, nós vamos ter, ó, morteirão aqui, ó. Ele vai ser super preparado no sistema do canal Explosão, né? Faltou o lançamento, hein? Ó, não esqueça. O aviãozinho aqui também vai sair esse dia. E ó, os 12x3, vai ter o 14x3, 14x4, né? É 14x3, é 14x3. Vai ter também o 19x4. E nós vamos ter uma girandola, entendeu? Vai ter umas paradas legais. Pra baixo. O Monteirão. Valeu, galera. Ó, lançamento, as paradas tudo aqui, ó. Top. E ó, não se esqueça. Pra quem é aqui da região, comprando tudo aqui, ó, na Casa do Povo, ó. Casa do Povo, ó, top. Material de primeira, entendeu? E, ó, tudo coisa boa. Valeu, galera. Valeu, galera. Não se esqueça. Ative o sininho. Ó, e, ó, arrebenta esse like aí, pô. Ajuda nós aí, ó. Tô vendo o like aí, ó. E, ó, não fica só visualizando, não. Se inscreve no canal. A gente tem muita novidade.